falta de ingestão de água durante períodos como o verão, quando há intenso calor, provoca uma doença que causa muita dor, o cálculo renal ou pedra nos rins. Este é o assunto do Por Trás do Espelho de hoje. Fique conosco, o programa está começando. Verão, calor, água. Aliados perfeitos, não é? Para algumas pessoas, sim. Mas existem outras tantas que esquecem que a falta de ingestão do líquido pode gerar riscos para a saúde, como o surgimento de pedras nos rins. O alerta é do Centro de Referência em Saúde do Homem de São Paulo. Nesses períodos mais quentes do ano, há um aumento de cerca de 30% no atendimento a casos de cálculos renais. Os cálculos renais, eles são uma doença que tem uma incidência maior no adulto, de 20 a 60 anos é a incidência maior. E ela tem alguns fatores predisponentes. Um é assim, a quantidade de líquido que a pessoa ingere. Se a pessoa fica desidratada e no calor, isso é mais comum, né? A gente perde água pelo suor, pela respiração, né? Pela urina também, mas às vezes as pessoas só se lembram da urina, né? Ah, mas eu tô urinando bastante. Bom, mas acontece que além da urina, perde água no suor, perde na respiração. Então, muitas vezes a pessoa no verão fica com a urina muito mais concentrada e isso aumenta o risco de formar cálculos renais. As mudanças na alimentação, a constante reposição de líquidos e a atenção à coloração da urina são algumas das principais orientações que os médicos dão para evitar o surgimento de cálculos renais. No verão, a dieta ideal para a saúde dos rins inclui, essencialmente, o aumento da ingestão de água, cerca de 2 litros ao dia, e de sucos de frutas cítricas, associada à diminuição do uso de sal nos alimentos. Se tu tomar entre duas pessoas 1 litro de chimarrão, por exemplo, de água, tu vai ver que nas próximas vezes que a pessoa vai urinar é quase água, é bem clarinho. Por quê? Porque aí tu fizesse uma diluição da quantidade de urina. Então a própria quantidade aumenta, mas os sais mais ou menos são os mesmos. Então você faz uma diluição da urina e o risco de formar pedras é menor. O contrário, a pessoa tem hábito de beber pouco, ou no verão perde muito água por outros motivos, ela pode concentrar a urina e formar pedra com mais facilidade. Os componentes principais de cálculos urinários são derivados de cálcio e derivados de ácido úrico. Da onde vem isso? Cálcio vem de todas as fontes de laticínios, então o próprio leite, queijo, sorvete, bolos, tortas, tem uma lista enorme de alimentos, molho branco, né? Tudo isso tem leite dentro, tem cálcio, né? Então esses alimentos fazem com que tenha mais cálcio na urina. Mais de 15% da população mundial apresenta cálculos renais. Diariamente, os rins produzem entre 1,5 e 2 litros de urina, que é responsável por eliminar as toxinas geradas pelo organismo, entre elas, essas pedrinhas. Quando a saúde é prejudicada pela falta de ingestão de água e alimentação inadequada, o órgão não consegue expelir essas substâncias, o que ocasiona o desequilíbrio e o mau funcionamento do corpo humano. A urina, ela tem uma capacidade de conter, de diluir sais de uma maneira muito eficiente. Então, se colocar em água, por exemplo, a quantidade de sais que tem na urina, ela vai formar um fundo, ela vai depositar cristais que são sementes de pedra, vamos dizer assim. Sempre manter uma hidratação adequada, tomar pelo menos 2 litros de líquido por dia, né? Não precisa ser exatamente água, né? Pode ser suco, pode ser chimarrão, pode ser outras bebidas, né? Que também fazem essa função aí de manter uma hidratação. Por Trás do Espelho de hoje termina por aqui. Nós nos vemos novamente na semana que vem. Até lá, tchau!